Joaquim Moreira do Santo, conhecido por Mochila, sou apresentante da comunidade Calunga da Malhadinha e estou hoje no curso de turismo. Isso para mim é uma vantagem muito grande, porque a gente nasceu numa época que diz que já o sofrimento era menos. Eu nasci em 44, dizendo aos povos que já o sofrimento era muito, mas quando eu me propus de 15 anos, eu já achei que o sofrimento era coisa demais. Mas como hoje a gente já está numa situação que, graças a Deus, as coisas vão melhorando, e melhor vai ficar, nem só para mim, como para essa moçada que são rapaziada novos, porque hoje eu estou morrendo, mas fica a boa estrada para vocês, meus filhos. Porque um curso de turismo desse é progresso para a comunidade Calunga, nem só para a comunidade Calunga, é boa vantagem, tanto para nós como para o turismo. E isso nós vamos em frente, eu começo a vida e vocês seguem ela até terminar. E só isso que eu quero falar, muito obrigado. Naquela serra, num ranchinho beira-chão, tudo cheio de buraco, a dona lua faz carão. Quando chega a madrugada, lá no mato a passarada principia um barulho. Nesta viola eu canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Já não posso mais cantar, pois o Jeca quando canta tem vontade de chorar. Estou convidando todo o turismo
que queira conhecer as cachoeiras, nem só do Paranã, como do Esporque, como do Corriola, como do Gameleira, como da Biquinha, como do Rio de Pedra e mais algumas que tem por aí que a gente até não lembra o nome. Estou pedindo os turismos para vir ter conhecimento na comunidade Calunga. A gente está preparado da agora em diante para esperar vocês e guiar vocês com boa intenção e coração aberto. E seja bem-vindo, seja bem-vindo, seja bem-vindo todas as vezes que vier. E só isso que eu quero falar, porque aqui é um lugar de sofrimento. Quem ouvir esse diploma meu, eu prefiro que venha aqui visitar a nós, porque hoje estamos aqui na beira do rio. Se tivesse um barco, nós ia até passear de barco, mas como ainda não estamos aprumados, mas daqui uns tempos, com fé em Deus, nós vamos ter um barco aqui para nós descer e a subir dentro desse Paranã, se vocês achar bom. Mas prefiro que vocês venham a conhecer a nossa comunidade Calunga. Viaje, mano, muitos dias.